feliz. Valeu, galera, por esse momento, essa resistência maravilhosa. Hyper Bay Force! Hyper Bay, eu gostaria de avisar que ontem era 2:30 da manhã. Eu e a Loa estávamos conversando, atrapalhando o Manuel Bazon a fazer o trabalho dele. E eu estava escrevendo junto com ela sobre as definições de Bay Force. Vocês que não estão muito informados, por favor, acessem meu blog, dê uma curtida, espalhem, eu preciso de dinheiro. E lê lá qual é a definição de Bay Force. Qual é a definição de Bay Force? Bay Force! Nós achamos. Vamos mostrar pra ele a definição de Bay Force? É bem funcionário. A gente chega de não é Bolsonaro, é bem funcionário. Sobre o olhar analítico do canal do artista. Aí uma vez, um artista contemporâneo ruim. Ele nasceu em 29/2/1984. Como que estamos? Quando três caras vieram ameaçar a gente com três pedaços de pau. E eu empurrei, falei que ele não podia fazer isso. E aí eu fiquei mais brava e mostrei o dedo do meio e xinguei, etc. Quando eu vi, ele estava com mais quatro amigos, homens, todos brigando comigo. Ninguém do bar levantou para me ajudar, o bar estava cheio. Apesar das distâncias, pois, já me senti muito cerca, me senti acá. En el sentido de que estos contenidos, estas situaciones que se plantean en ustedes, pues también son las mismas de alguna forma que las discutimos también en Ecuador. Y eso ha sido como bien chévere tener empatía con esas problemáticas o situaciones que se plantean acá. Y ha sido interesante, como digo, poner en duda el poder que tiene la palabra a través de la xifolia, sobre todo. Para, tiene el proceso. Manifesto Anti-Inclusão, Parte 1. A inclusão propõe hierarquia de capacidades. A inclusão é incapaz de ver e enxergar. A inclusão é incapaz de ouvir e escutar. A inclusão é simplesmente incapaz. Eu gostaria de pedir para vocês que viessem, assumissem aqui o microfone aberto e falassem palavras de coisas ou perguntas que vocês tinham vontade de perguntar para mim, mas não tiveram coragem. Para poder realizar esse verbo em vocês, no corpo de vocês, vocês vão poder encontrar e propor que um outro realize, um ou mais outros. E vocês vão poder propor que eu realize, ou realizar o meu corpo. Acho que a diferença que marca o como cada um apresenta seu trabalho também mostra como a pessoa organiza uma poética também, né? Mas que a gente às vezes fala, eu não sei direito, mas o fato de você expor dessa forma está revelando de alguma forma aquilo que você, ou como você aborda esse material. Da Bia, por exemplo, acho que tem tudo a ver com o trabalho também. Esse compartilhamento das ações, assim, vejo muito no seu trabalho. E é muito interessante pensar o agitório, acho que o formato que você trouxe abre mais uma possibilidade. Assim.
que eu acho que é pensar o trabalho que ele se recria, né? Sei lá, ou uma metodologia, como eu tinha falado para você. No Brasil, procurando serviço, não me dava serviço. Primeiro fui para o Chile, fiquei um ano no Chile, depois fui para Cuba. Aí foi onde eu consegui criar meu filho. Gosto ruim na boca, amargo, ele vai aceitar um pouco do café. Ele engole o café, tá amargo. Ele lembra do chá de alho da avó dele agora, nesse momento, ele deglutindo o chá de alho e o chá de alho voltando pelo esôfago e ele vomitando. E ela dizendo, chá de alho é bom. Nunca criar nenhuma expectativa sobre mim. O artista repercebe seu portfólio, como ele repercebe sua trajetória, como ele repercebe a sua performance, né? Porque a gente fica preocupado de fazer o portfólio, de viver esse portfólio, que já foi vivido, que era performance, e aí vem esse portfólio, aí vem esse processo, e aí a gente, o que fez esse portfólio, irmão, hoje fora, né? E aí, como a gente vai repercebendo? Porque uma coisa é eu reperformar o trabalho de alguém, como já aconteceu várias vezes, e outra é eu trazer isso nesse formato expandido. Eu acho que sempre esse arquivo e esse documento é um desafio para os artistas. A gente não vai ver se documentar, apresentar, ou focar, como se colocaram no livro, focar esse histórico, focar esse documento, e depois ele vai para um fato de ação. Mas que impacto a ação muita gente se caracteriza ao mesmo tempo como esse documento e como essa evidência, né? Então, ao mesmo tempo que os trabalhos se convocam enquanto ações que por si só são autônomas, que por si só são um trabalho, é uma parte desse portfólio. O da Bia, eu acho engraçado que o portfólio da Bia é um acionamento de performances. E isso é muito louco. Porque se uma performance é acionar outras performances, porque se a gente olhasse para a sala, para as coisas que estavam acontecendo, cada um estava fazendo, estava acionando, junto com o objeto e através de um verbo, assim. E eu fiquei pensando muito nisso no seu trabalho. Ai, gente, é um barco fora. Side of the bridge, and the game is we have to throw the ball and she has to catch it. Each time she catches it, we give her a reward. Nossa, tem que melhorar em inglês. Não! Same. Hello. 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 Vamos, gente. Vamos, gente. Vamos, gente.
Não precisa ser todo mundo. Não, só... não o ataque fica? Não, você vai se explicar por causa do bullying que você sofreu. Eu vou me explicar por causa do bullying que eu sofri, entendi. A vítima sempre atrasada. A vítima tem que se manifestar. Entendeu? Ela é o bullying. Ligaram dizendo que ela tava sofrendo bullying. What is art really? O que realmente é arte? How do we recognize art? Como a gente reconhece arte? What frames an action in order to make it art? O que cria uma moldura? O que forma uma ação de modo a fazê-la arte? How does the context affect your action, your choice of what you do? Como o contexto afeta sua ação como que o contexto afeta a sua ação, o que você faz? What do you want the viewer to understand? O que você quer que o público entenda? Que eu deveria estar em casa, ele ou ia trabalhar de casa, o elevador ele chamava o elevador, ele ia em casa andar, ele ia me chamando, fazendo estilo, fazendo o treino. E lembra onde vocês colocaram, tá bom? So I do think about art as a kind of exchange where I want something and I want to give something, and I think that the audience also wants something and wants to give you something. So both. Ela está falando de uma outra sessão e ela está falando que ela acha que o performance tem a ver com troca. E ela acha que ela está dando alguma coisa e esperando alguma coisa. E ela acha que o público também está querendo alguma coisa e dando alguma coisa. I often write about my work afterwards, and that question, what does it make you understand about yourself, is something I often write about. Ela normalmente escreve e pensa sobre o trabalho dela depois, e essa pergunta de o que isso faz você perceber sobre você mesmo é uma coisa que ela pensa muito sobre, escreve muito. Today,
how would you make a record of your actions today? And could you call it art then? Then? No. If you make a record of what you did, can that frame it as art? Especially if you are invisible. Ela pergunta como seria hoje documentar, registrar, fazer um documento do que é um curso que a gente fez e se isso seria arte. Well, because sometimes art making can be very private, but it's when you share it with someone else that it really becomes art, I think. Just an opinion. Segundo ela, a opinião dela é que às vezes fazer da arte pode ser muito pessoal ou privado, mas que é só quando você compartilha que de fato se torna arte. E ela ressalta que isso é uma opinião dela. My work is very modest and human scale. Meu trabalho dela é muito modesto numa escala humana. And I'm interested in making a space where we can see something about our everyday lives. Ela tenta criar espaço onde a gente possa ver alguma coisa sobre o nosso dia a dia, nossa vida. Onward. But that question of what makes a common action visible and what frames it as art is always that's where the work is. Ela está dizendo que o trabalho está sempre nessa questão de como é que torna uma ação simples, cotidiana, visível, como que eu formo isso, como é que eu crio uma moldura para isso, que faça isso ser arte. Mas a gente não queria fazer isso de forma congelada,
como acontece, como costuma acontecer em leituras de portfólio. É uma coisa mais passiva, que ok também, é um formato, cada qual, enfim, um anula o outro. O que eu percebo é que, assim, no caso do Agifólio, ele é irresponsável, e é para ser, ele não é feito para durar, ele é feito para acabar, porque ele não depende de uma situação de sucesso. Ele pode errar, ele pode fracassar, ele pode... E ok, né? Tá tudo certo. O mais importante é perceber, através do Agifólio, ou que seja outro nome, o ágil, é que, assim, a gente consegue ver e rever o trabalho que a gente faz e ver e rever o trabalho de outras pessoas, né? Uma vez que, quando você lida aí com a universidade da performance, você tem a questão do tempo como uma crise, né? Porque, enfim, ela depende de um momento, ela depende do estar ali, da presença. A situação de presença é uma questão da performance. Então, existe essa possibilidade de revisitar, mas tem essa responsabilidade. Então, por isso que ela é irresponsável. Como outras práticas da plataforma, que são irresponsáveis também. Porque na arte existe muita responsabilidade. Isso, às vezes, congela uma série de práticas. As pessoas começam a ficar presas a formatos e tal e tudo mais, né? Não se consegue dar um passo adiante, porque, nossa, a gente precisa ter um currículo, a gente precisa ter um portfólio, a gente precisa ter um statement, a gente precisa ter... E não digo, assim, são práticas que são importantíssimas. Por exemplo, um statement é importante, é uma declaração. Você se revê através daquela declaração, você modifica, né? Mas eu acho que, assim como o statement é passível dessa modificação, de você revisitá-lo e alterá-lo, o agifólio também é assim. E as performances, a arte da performance é assim de um modo geral. Você pode, ela não depende de uma situação predeterminada ou determinista ou de sucesso para que isso aconteça, né? E isso vai ficar sempre a critério de cada um, porque a gente está falando sobretudo de uma arte que é, entre outras coisas, idiosincrática. Eu sempre falo muito isso, assim. É uma arte da pessoa. A arte da performance é uma arte da pessoa, né? Então, cada qual pré-determina suas regras e desfaz depois. E se hackeia, se engana, mente para si mesmo, passa por cima das suas certezas, né? Atropela as suas certezas. E eu acho que isso é o mais importante. Mais simples objetivo, que é o traço, ele possui uma potência imensa. Ele possui uma potência imensa. Pelo fazer, pelo como fazer. Da performance de instrução, da arte de instrução. Então você vai encontrar muitas semelhanças e tal. Eu mesmo, detorments, afastamentos, enfim, de artistas como Silvio Meirelles, Bruce Nauman, Vitor Aponte, situacionistas, certo? Na sua fase heróica, claro. Então, são uma série de ações que vão promovendo uma certa relação do corpo com o espaço da cidade. Então, a ideia do meu trabalho passa bastante por isso, por essa relação entre arte do andar
entre essa performance que se faz no andar, relacionados às artes espaciais, artes urbanas ou rurais, né? E sempre seguindo o mesmo procedimento, a ideia da deriva, a investigação, a seleção do lugar, a intervenção desse lugar através da performance. Passou aqui, assim, acho que é cada dia, sei lá, pra quem ainda não fez auditório como eu, assim, é cada dia até mais desesperador do que na qualidade e da diversidade de ações e de como que a gente vê da poética dos artistas e a gente vê dessa pesquisa e como que essa linha tênue entre esse auditório e essa performance ficam, né? Eu não sei, eu posso falar um pouco mais dos colegas aqui que eu conheço um pouco mais do trabalho, como o Fernando, como a Cris, que acompanha mais o trabalho, de como que tem ali o teu trabalho presente e como está também esse chave de fazer, né? É performance e ao mesmo tempo também é colocar esse portfólio em ação. E, enfim, o que eu achei legal hoje foi que a gente passou de dois extremos, assim, talvez. Porque eu, na anotação, botei assim, entre esse excesso de elementos, esse excesso de informação no auditório, ao máximo da proeza na ação, né? I'm gonna make Marilyn really happy. I have the same sensation. So first of all, I was really, really happy with the emotional exchange. Então, eu tenho a mesma sensação. Primeiro, ele está muito feliz com as trocas emocionais. But then I wrote on my notes, poetry and narrative, they can coexist, but sometimes they really hate each other. Então, daí primeiro ele está muito feliz com essa troca emocional e depois ele pensou no caderno dele, que poesia e narrativa podem coexistir, mas que às vezes elas se odeiam muito. What I was, for me it's easier, but when I was watching the performance, sometimes I was trying to watch without listening, and in a couple of occasions I tried to listen without watching. Então ele falou que essa parte para ele é mais fácil, porque às vezes ele tentou assistir sem ouvir. Mas que ele também tentou ouvir sem assistir, sem ver. For the mind. E aí, ele voltou
palestra e ele pensou que o que a gente está fazendo é como uma ginástica para a mente. Isso! A palestra em italiano é academia. Ah, tá. Por isso. Palestra em italiano. Palestra em Itália. Academia de musculação. Palestra for us is like a lecture. I like this. A palavra. Palavras. Isso é autofágica. Autofágica.